O Rodrigo disse o seguinte: com essa resposta fraca até aqui, qual o impacto para Xi Jinping no Congresso do PC chinês? Corre risco. Exatamente sobre isso que a gente estava falando, estava considerando. Eu dei uma entrevista para o Mafin e para o Diógenes agora há pouco, inclusive o link também está no canal do Telegram. Eles me fizeram essa pergunta, uma pergunta que realmente muita gente hoje tem muita curiosidade em relação a esse fato. Eu diria que o ponto fundamental aí a ser considerado é o seguinte: é quanto de coesão há na liderança chinesa. No sentido de que eles possam, de alguma forma, dentro de um, de um interesse corporativo, manterem é, este, esta perspectiva de um terceiro mandato para o Xi, com o um sentido e com um intuito de proteger o interesse da China. Porque a China está é, tá, tá sujeita a pressões, não só como essa em Taiwan, como pressões que é, é, emanam de Hong Kong, como pressões que emanam de Xinjiang, onde os uigures são utilizados como massa para pressionar o governo. É, em alguma de alguma forma em menor escala dos tibetanos. Então resta saber quantos chineses têm de coesão nesse grupo que apoia o Xi hoje, para que eles de alguma forma entendam que mais vale preservar o governo do Xi do que se submeter a um aperto do que é a construção aí dessas guerras híbridas, tá gente?